Minha pergunta é o seguinte, eu tava fazendo uma pesquisa sobre os cartões SD e aí vi que tem as classes, né? Classe 10, por exemplo. E aí que vi que tem a classe Ultra, no caso, U agora. Tem alguma classe já que a Seagate está prevendo para que seja mais superior que a U3? Cara, então vamos lá. Seagate por etapa, não, né? Não tem esse tipo de produto. Seagate não tem cartões micro SD. E só eSSD? Então, que... SSD usa outros tipos, certo, de classificação. Não, esse tipo de classificação, classe 10, classe whatever, né? Classe seja lá qual for. Sim. Não se usa isso fora desse universo dos cartões micro SD. Ela não pretende. Também, não tem, ela não mexe com ela não mexe com cartão SD, não, e nem pretende mexer? Não. Tem uma. Seagate, ela está focadíssima ali em HDs, SSDs. E software de gestão de storage, tá? A Seagate, ela tem alguns produtos, eu nem mencionei aqui, tá? Isso é papo para outra ocasião. Sim. Ela tem alguns produtos, ela tem um produto chamado Cluster Store, tá? Onde a questão do armazenamento é crítica. Isso é voltado principalmente para HPC, tá? Então são alguns segmentos onde a Seagate atua, que estão meio fora do nosso radar, assim, muita gente não conhece. Isso é voltado para HPC. O que é HPC, moçada? Computação científica. Pensa, pessoal de indústria farmacêutica desenvolvendo um novo medicamento, uma nova droga, não é? Droga no bom sentido, né? Vamos lá, um medicamento, tá? E outras tantas aplicações, tá? O pessoal da área de genética e por aí vai, da computação científica. Então é o seguinte, tem soluções para esse tipo de aplicação também, tá? Mas ela tá óbvio, o core business dela continua sendo HD, né? O HD mecânico. A Seagate tem N estudos, né, que mostram, alguns desses estudos foram caríssimos para fazer, estudos globais que mostram, olha isso, minha chefe, tá? A gerente de marketing para toda a América Latina compartilhou essa referência comigo há poucos dias. Ela assistiu essa apresentação dentro da Intel, tá? Há pouco tempo. Era um estudo do IDC, se não me engano, do IDC, que mostrava que até 2025 o HD ainda será o dispositivo de armazenamento predominante. Olha que impressionante, os SSDs vão tomando mais e mais espaço dos HDs ao longo dos próximos anos, mas até 2025 ainda se acredita que o dispositivo predominante será o HD eletromecânico, que ainda vai evoluir muito ao longo dos próximos anos. Tá bem, mas você me perdoa, mas não. Na questão dos cartões eu não posso te ajudar, porque não, tranquilo. Não atua com isso. Era só pra tirar uma dúvida mesmo. Mas no caso, da velocidade é isso bem, mesmo. Bem-vindo coisas mais rápidas, não tenha dúvida. Vamos desenvolvendo novas interfaces para esses cartões, tá? Você tem mais DAIs por chip, mais elementos por chip e novas interfaces para mover cada vez mais informação. Aí só uma última pergunta para acrescentar aqui, uma pergunta pessoal. Como você vê a Seagate daqui 10 anos? Ó, pergunta boa essa, hein? Essa é uma pergunta boa. Futurística. Daqui a 10 anos eu vejo a Seagate como assim, um colosso em SSDs. Tá? Porque daqui a 10 anos nós estaremos em 2027, né? Eu vejo a Seagate como um colosso em memória flash. Eu acredito que a Seagate terá comprado um grande fabricante de memória flash por muitos bilhões de dólares e terá desenvolvido uma operação ultra sólida em SSDs. Até porque, aproveitando, a Seagate, eu falei que ela não tem a própria memória. Quem fornece, sim, as memórias é a Micron, que é um colosso, né? Mas a Seagate, para entrar em SSDs, ela comprou a SandForce. Isso há 3 anos, ela comprou a SandForce. A SandForce é uma empresa que não tem fábrica, ela é fabless. Ela é um projetista de chip controlador de SSD. Todo SSD tem um controlador. É como se fosse o processador que faz o SSD funcionar. Tá? A SandForce
dizem os especialistas, ela foi a empresa que popularizou o SSD, que colocou o SSD como um produto mainstream, um produto de volume, porque os controladores muito baratos e robustos, de qualidade. A Seagate comprou esses caras há 3 anos, coisa de 640 milhões de dólares, assim, uma pechincha, tá? E, então ela tem os próprios controladores. Tá? Então o próximo passo agora é ter a própria memória, porque a propriedade intelectual toda ela tem, né? Riquíssima, os caras são muito bons, né, cara? Então eu vejo ela como um gigante em SSDs daqui a 10 anos. Beleza, okay? Obrigado. Um dia ele mostra o que tem funcionando. Tá? Só fica impressionado, o negócio é muito bom. Se aproxima do comportamento de um SSD também, tá, só que com um custo enorme. Essa é a jogada. Tá bom? Lá nos Estados Unidos, né, onde a coisa está um pouco mais fácil aqui, custa 70 dólares, acho que 77 dólares, um dispositivo desse de 32 gigabytes. Tá? Então você mescla lá no seu sistema, né, um HD comum, como um Optane, e passa a ter um desempenho muito legal. Mas se você quiser entrar em contato comigo, isso, então depois o contato é, o número de WhatsApp é 11 99106-5252, beleza? Repete de novo, por favor. 11 99106-5252. Isso, fechou.